Quero conversar com vocês sobre um assunto que não está nas manchetes, mas que é, é pertinente, sempre é sempre pertinente falar que a questão de preconceito, questões de preconceito racial e outros preconceitos mais, é, eu vi uma fala da, da Joyce Hasselman, a nossa célebre é, a Diposa Pig, né, que ela diz que ela que ela também sofreu preconceito na infância por conta da cor da pele. Ela foi era chamada de branquela e então as pessoas a criaram maior problemas com ela. Falavam branquela, branquela, branquela na escola e ela ficava muito deprimida com isso. Então ela sabe como é que é o preconceito. Ótimo, perfeito. É... Eu pensei, imaginava que a gente não chegasse no Brasil que a gente tivesse que explicar. Preconceito, mas diante do fato que um deputado, uma deputada que, que é, foi jornalista da Veja, e ela não sabe o que, que significa preconceito, né? principalmente preconceito étnico e racial, então a gente, se ela não sabe, a gente pressupõe que tem que ser explicado mesmo na sociedade esse, esse tema mil vezes se for possível, né? É Fechar aqui, né, para não fazer barulho. E prestem bem atenção: ao seguinte. Não existe preconceito de cor. Ninguém é preconceituoso com o outro por conta do outro ser azul, cor de rosa, preto, a cor de abóbora, pink, verde o preconceito ele surge a partir de uma pré-conceituação de uma conceituação antecipada de você delinear alguém ou uma situação ou uma instituição ou um caso antecipadamente do necessário de modo que você atribui elementos funções e características que não compõe uma descrição daquela situação, pessoa ou caso. Compõe uma descrição deturpada. Então você não pode deturpar a cor. A cor você só deturpa se você for daltônico. Mas daltonia não é preconceito. Não é criação de preconceitos. Daltonia é um problema físico. Então não há preconceito de cor, a gente chama preconceito de cor, mas o que existe é o preconceito cultural, que pode estar associado a uma cor. Então não adianta você ser amarelo, branco, azul. Por que que negro sofre preconceito? Ser branquelo não é preconceito. As crianças podem falar branquelo, no máximo, no máximo isso é bullying. No máximo, estourando, estourando. Se, se acontecer muitas vezes, então vira bullying. E assim mesmo, olha lá, hein? Agora, o preconceito contra o negro não é por conta da cor da pele. O preconceito contra o negro surgiu. Porque ele foi escravo e ele foi associado à ideia de que ele não só não era gente, não tinha alma, não era humano, como também depois de liberto, e aí o preconceito aumentou. Ele, apesar de ser humano, era vagabundo, porque ele só trabalharia a ferros. Depois de liberto, olhem aí, vejam: só bebem, só roubam, só fogem do trabalho. Estão sempre maltrapilhos, estão sempre morando mal, não querem trabalhar. Então vai surgindo o quê? A ideia do negro vagabundo. Então a ideia do vagabundo se associa à cor negra. Você está há 100 anos da escravidão. O que, que os caras falam? Ó, oh, não precisa de cotas, por que, que ele não trabalha? É simples porque ele não trabalha. Porque ele não consegue chegar ao local de trabalho. Há mil e uma barreira antes que é o preconceito. Ou seja, lembram daquela velha tabuleta? Tem emprego, ah, procura a vagas, venha com boa aparência. O que significava isso? Não venha sem a disposição para o trabalho. Ou seja, não venha com ar de vagabundo. Quem tem o ar de vagabundo no Brasil? Quem não gosta de trabalhar? Quem não gosta de trabalhar? Aquele que só trabalhou a ferros. Uma vez liberto, não quis mais trabalhar. Quer beber, quer ficar na favela, quer roubar. O negro. Então veja como a cor podia ter sido azul, verde, podia ter sido qualquer outra cor. São as condições sociais do negro que foi posto em liberdade, mas desaceito do trabalho, porque tinha já o imigrante esperando a vaga dele, é que nasceu o preconceito mesmo, que é o preconceito contra a cultura negra. Tá? Porque toda cultura então é associada à vagabundagem, à capoeira. A religião, tá vendo como eles não trabalham? Eles bebem e eles cultuam Exu. Quem que é Exu? Na religião deles é o demônio. Todo mundo na religião grega, na religião africana, é o demônio, porque são daimons, no sentido grego da palavra. São gênios. Portanto, minha amiga Hasselmann, os branquelos, os brancos, nunca foram associados a nada. Eles sempre puderam ser tomados sem que a gente olhasse para eles como brancos. A gente olha para os brancos como quem olha para o homem e a mulher. Então a gente conceitua a partir do homem e da mulher. Se há um homem ou uma mulher vagabundo, vagabundos, nós vamos esperar para ver a gente contrata e vê se é vagabundo o negro não ele é vagabundo a priori ele só trabalhou a ferros quando solto ele não trabalhou portanto não há por razão nenhuma de eu aceitá-lo para ver se ele vai trabalhar ele não vai então esta barreira antecipada é o pré-conceito e que cria Os afastamentos, as exclusões, a culpa. A sociedade faz as cotas no liberalismo e esse é um preceito liberal, não chega nem a ser social-democrata. Veja que quem o defende nos Estados Unidos nada mais, nada menos é que John Rawls, um liberal. Por que as cotas? Para que estas barreiras que a gente não enxerga, as barreiras do preconceito, que não são ditas, que são veladas, possam ser impedidas de agir. Impedidas de exercer a sua pressão. Nós cortamos as asinhas delas, de modo que elas pensam que estão escondidas, mas nós apegamos. Colocando o quê? Um detector invisível de preconceito. Com as cotas. As cotas, elas driblam o preconceito. Porque eu falo para o cara vir, ele vem. Mas eu tenho uma série de coisas que eu não digo para ele que vão ser avaliadas em relação a ele. Ou seja, ele vem ou não de uma cultura negra, de uma cultura afro? Se ele vier, é fácil pegar. O processo dele por embaixo, como o último da fila, sem ele ver. Preciso eu ser sacana para fazer isso? Não. Basta eu estar integrado na cultura que eu faço isso subconscientemente. Quase que de uma maneira inconsciente eu faço isso. E aí? <laughs> e aí, meu amigo? Todo dia você volta para casa como negro e diz: caramba, eu tenho uma sensação de que eu não fui avaliado. Eu tenho uma sensação de que naquele emprego eu fui pré-avaliado. Não chegaram a ler meu currículo. Viram primeiro a minha foto. O que, que as cotas fazem? Elas arrebentam com esse sujeito que subconscientemente viu primeiro a foto. E elas trazem o negro para um espaço de direito para que a gente possa quebrar com a, maldito, a maldita forja do preconceito que se deu na Primeira República. Logo após a libertação. Enquanto o negro está preso, ele não participa do preconceito. Ele é escravo. Então há o que? O conceito. Agora, quando ele deixa de ser escravo e ele vira cidadão, aí há o pré-conceito. Por quê? Porque não se concede cidadania a ele por ele estar marcado pela ideia de que ele só trabalha a ferros. Aí ele não é cidadão. Há o pré-conceito em relação à sua cidadania. Ele não a merece. Ele nunca vai exercê-la. Ele é incapaz. Mas se você faz a cota, aí vem a maldade. Pra dizer, ué, mas os negros não são iguais, nós defendemos que eles sejam iguais. Iguais, filho da puta, iguais, porque na hora que você chega lá, né, pra exercer a igualdade, você pega o currículo dele e põe embaixo de todo mundo. Por isso que você quer a igualdade. Então nós vamos romper com isso. Nós vamos fazer uma, um caminho que ele pule essa sua maldadezinha, essa sua maldade do igual perante a lei. Do igual pela natureza, somos todos filhos de Deus. Somos todos filhos de Deus, contanto que Deus fique com uns que as elites aceitam e o diabo fique com outros que as elites não aceitam. Sendo que essas elites não falam sobre isso, porque elas não são racistas por definição delas próprias. Nada há de cultura branquela, Joyce Racelma. Não existe isso. Nada há de histórico em relação a branquelo, Joyce Racelma. Não existe isso. Nada há de feito histórico que tenha diminuído pessoas brancas para que elas arquem com preconceitos. Portanto, não há nunca preconceito contra o branco ou contra o branquelo. Há o que? Preferência, gosto, Que é outra coisa. Se agora Joyce e Racelma e membros do PSL, vocês não entenderam ainda? Então eu vou sugerir uma coisa a vocês. E aí não é preconceito, é conceito. Procurem um médico, façam uma avaliação neurológica. Vocês não estão bem. Gente, ajudem o canal através das doações para que a gente possa romper com a barreira da má monetização que ocorre em vários vídeos. Deem like, aciona o sininho, passa para frente o vídeo e conversa sobre isso. Esse vídeo é um instrumento para vocês, hein, gente? Inclusive em sala de aula. Daqui a pouco eu volto.